Onde você vai, filha? Dá sorriso pra mamãe. Dá sorriso. Ai, você tá brava? Tá emburrada? Dá sorriso pra mamãe. Dá sorriso. Ai, que linda. Ó, fala assim, ó. Mamãe. Papai. Tia Lu. Buzina. Mais alto. Buzina. Olha, não encosta no carro que a sua mão vai ficar imunda. Ih! Dada! Ai, linda. Joga beijo, filha. Tá? Joga beijo. Manda beijo. Eita, com a mão.